Olá, eu sou Andresa Menezes e estamos mais uma vez com o programa Mulher Litoral. E hoje vamos falar sobre um assunto que é autocuidado. Toda mulher ela precisa se cuidar, mas muitas vezes a gente não sabe como. Então eu trouxe uma pessoa aqui que é especialista no assunto, que é a Suelen. Boa tarde, Andresa. Seja bem-vinda, Suelen. Obrigada. E a Suelen, ela é massoterapeuta. Então ela vai falar um pouquinho do trabalho dela e realmente o que significa esse nome, massoterapia, né? Que às vezes a gente se confunde, acha que é uma coisa, mas às vezes não é. E hoje ela vai estar aqui para nos explicar. Bom, a massoterapia é a junção, né, de técnicas. São técnicas aí que vêm desde aí da época medieval até a época moderna mesmo. Então são técnicas ocidentais e orientais que envolvem o toque no ser humano, né? Como um todo mesmo, buscando o equilíbrio energético, buscando a harmonia, o bem-estar. Muito legal. É bem interessante isso. E aí ela falou sobre o toque, e uma coisa bem interessante. Inclusive, hoje é dia 20, quero desejar a todos os pedagogos, né, um feliz dia. Aproveitem assim o máximo a profissão de vocês, que é uma profissão linda e eu valorizo bastante. Sobre o toque, eu já falei até para a Suelen, né, que o toque ele é mágico. Porque quando a gente toca, né, até mesmo o nosso filho, né, assim como quando nasce, ele reconhece o próprio corpo através do toque. Sim. Com certeza. Né? Então é algo que é natural, mas é fundamental para o nosso desenvolvimento. Sim, com certeza. Né? E assim, e qual o benefício que a massoterapia ela traz para o nosso organismo? Bom, benefícios existem inúmeros, além do bem-estar geral, que é importante aí a gente sempre ressaltar que a massagem ela traz esse bem-estar geral para quem vai receber. Mas além disso, a harmonia que traz, toda a parte fisiológica também, que nós gostamos sempre de ressaltar, que ao receber uma massagem, além da gente estar ali melhorando a nossa energia mesmo, o nosso bem-estar, a gente também fisiologicamente vai estar tendo como se fosse uma varredura mesmo no nosso organismo. Então, a partir do sistema linfático, com os movimentos ali que o profissional vai realizar, a partir disso, a gente consegue fazer uma limpeza no nosso organismo, auxiliando aí no sistema imunológico, entre inúmeras coisas. Relaxamento, bem-estar, harmonia físico, psicológico, entre muitas coisas maravilhosas. Uhum. E a massoterapia e a drenagem linfática é a mesma coisa? Bom, a massoterapia é um termo usado para massagem no geral, né? Dentro da massoterapia existem muitas técnicas, entre elas a drenagem linfática, a massagem terapêutica, a massagem clássica, inúmeras massagens aí que com o decorrer do tempo foram criadas e desenvolvidas a partir de técnicas. A drenagem linfática ela é uma massagem já voltada para a retenção de líquido, então é uma massagem voltada para o edema corporal, para mulheres que buscam aí melhorar o inchaço, né? aquela dor que nós sentimos no tornozelo no fim do dia, as pernas cansadas e tudo mais. A massagem terapêutica já é uma massagem voltada para dor. Já a massagem clássica é uma massagem quando você quer relaxar, quando você precisa desestressar, você faz aí. E aí também tem a massagem relaxante com pedras quentes, inúmeras coisas. E aí são muitas opções, então. São muitas opções. Então a gente vai passar o dia falando só de massagem. Isso, e idade? Tem idade específica, qualquer pessoa, bebê pode fazer, como que... Pode, inclusive os bebês, existe uma técnica que é a Chantala, que é incrível para bebês, mas até os pais, existem cursos que os pais fazem para realizar nos filhos, é incrível. E a idade, não existe idade, eu acho que assim, teve vontade de fazer uma massagem, tendo uma boa avaliação do profissional, sabendo exatamente quais são as patologias que aquele paciente tem, algo que possa impedi-lo de fazer massagem, o que é muito difícil, as contraindicações são poucas,
mas todas as idades podem estar recebendo a massagem. Nossa, que legal. Se eu soubesse disso antes, né? Leva a Rebeca. Leva, ela vai amar. Ah, e outra coisa, será que existe algum tipo de massagem que a gente pode fazer em casa? Olha, com certeza existe, né? Mas eu não vou definir aqui técnicas, mas dá para facilitar. Na verdade, sempre nós profissionais pedimos? Nós pedimos para que tem dor, procure o profissional. Não peça para ninguém fazer nada em casa. Aqueles gels e tudo mais, né, que a gente tem costume de, tô com dor nas costas, eu vou passar um gel. No momento ele vai aliviar, a pessoa que vai estar lá fazendo a dor vai querer apertar e vai piorar a inflamação. Mas existe a parte de relaxamento, que movimentos deslizantes, seguindo sempre a fibra da musculatura. Então, assim, costa, sempre seguir a fibra da musculatura. Nunca, sabe, sempre tentar esticar bem as costas, fazer movimentos leves, muito leves, para não prejudicar nada. Sentiu dor, vai atrás do profissional. É o que eu indico, porque muitas vezes nós temos casos de pacientes que chegam e falam: não estava tão dolorido, estava dolorido, mas a minha mulher mexeu e ficou pior. Não é uma champão ali, não, né? Sovar. Exatamente. Vamos sovar. Mas assim, existem técnicas relaxantes maravilhosas que podem ser aplicadas em casa, né? Pés, mãos, são regiões incríveis que devem ser massageadas, sim. Costas, principalmente. Tentar não mexer muito em áreas de tanta tensão, porque daí também piora. Mas mãos e pés, principalmente crianças, amo. Nós adultos, como nós já temos essa tendência em acumular mais tensão no trapézio e também na panturrilha, são lugares bem legais para se fazer massagem. E Suelen, às vezes a gente compra aqueles aparelhos, né, de massagem, né? Eu tenho um que é sempre, tão forte, né, na empolgação. Eu tenho um que é tão forte que quando eu coloco aqui na minha coluna, ele trepida, que minha vista treme. Esses aparelhos, eles são indicados para a gente comprar e fazer a nossa massagem? Olha, eu sempre indico também, não é proibido comprar, né? Na verdade, eu acho assim que tem condições de ter um aparelhinho desse em casa para fazer, compra, é bacana. Mas se puder levar até o profissional, até o teu massoterapeuta e falar onde eu posso usar isso, é o melhor. Porque cada aparelho tem as suas particularidades, então cada aparelho vai agir de forma, né? Muitas vezes aquele vendedor, ele vai te vender aquilo de qualquer maneira. Então ele não vai te explicar ao certo o que você realmente tem que fazer. Então às vezes você vai estimular uma região que não é legal estimular. Então assim, existem aparelhos incríveis, aparelhos com infravermelho, com essa parte vibratória também, que é muito bom, que relaxa muito a musculatura, mas é sempre importante estar perguntando para alguém que entende do assunto onde que você pode estar aplicando esse aparelho, porque senão ele acaba sendo, acaba melhorando, na verdade piorando o que você, né? Porque a gente não conhece. E esteticamente é muito bom. Se não tem nenhuma contraindicação, quer perder uma gordura localizada no abdômen, coxa, glúteos, passa lá um creminho bom, assim, que seja hipoalergênico, que não te dê alergia, que você saiba que é um creme confiável, de segurança, pode passar, não tem problema nenhum. Desde que, né, seja com cautela, não fica lá 4 horas fazendo o aparelho, tem que ser moderado. Então, assim, ao comprar, tem que use moderadamente, né? Depois vai aumentando gradativamente para a pele não ficar com hematoma, tudo mais. Exatamente. E se tiver com dor, vai procurar uma pessoa que é especializada nisso para depois não acabar se prejudicando. Perdão. E outra coisa que eu quero falar com vocês é o seguinte: a gente ganhou vários presentinhos hoje e aí a gente vai trabalhar. Vai trabalhar não, a gente vai presentear, né? Todo mundo que está assistindo esse vídeo, é só curtir o vídeo. Se você puder também compartilha, marca uma amiga sua. E tem muitas coisas aqui, eu vou compartilhar com vocês o que é. Mas aí o resultado a gente só vai
dar no próximo programa, tá? Na próxima quarta-feira. Aqui tem um Vale Acupuntura para vocês. Que vamos sortear. Olha que legal. Quem não tá precisando, né? Olha só. Vale aqui, ó, um voucher para vocês. Um design de sobrancelha. Temos também, ó, tudo lá da Clínica LX Guaratuba. Uma massagem terapêutica. Será que eu posso participar? Minha paixão. Será que eu posso participar desse sorteio? Tem também aqui, olha só, um vale drenagem. E aqui temos também 3 vale depilação de buço. Tá? Tudo lá da Clínica LX Guaratuba. Então curte aí o vídeo, compartilha, tá? Marca uma amiguinha tua e boa sorte para vocês. Boa sorte para todos. São prêmios maravilhosos. Eu tenho certeza que quem ganhar vai ser muito feliz tendo seu momento de princesa lá na clínica com a gente. Vai sim, aproveitando agora o mês da mulher, né? Porque Dia das Mães a gente já aproveita, né? Sim. Já é o mês inteiro é de presente. Tem que aproveitar o mês inteiro mesmo. Exatamente. Então, assim, tem que aproveitar, mas sim. Outra coisa que eu quero perguntar, tem diferença da massagem caseira para massagem profissional? Com certeza. Na verdade, assim, são ambas são toques, porém a profissional consegue, sabe certinho quais são as técnicas que precisa aplicar, né? Então nós sabemos quais os pontos gatilhos, onde a gente precisa mexer, no que a gente precisa mexer, o que aquele paciente precisa ser estimulado. Mas a massagem caseira também não deixa de ser uma boa aliada para perda de medidas, para relaxamento, porém com cautela e sempre muito leve. Então não se esqueça, tá, pessoal? Para participar do sorteio, você tem que curtir esse vídeo aqui e também só participa quem curtir a página. Então curte a página e curte esse vídeo. Aí a gente vai estar entregando o sorteio na próxima quarta-feira. E agora vamos dar um intervalinho pro comercial. Precisando de móveis sob medida, com qualidade e ótimos preços? Venha para a Marcenaria Chinel. Móveis para todos os ambientes. Quartos, salas, banheiros, cozinhas e muito mais. A Marcenaria Chinel usa materiais de primeira e, com a experiência de anos no mercado, garante assim a satisfação de todos os seus clientes. Peça já seu orçamento. Fone 9844-84289. Marcenaria Chinel. Então, continuamos aqui. Suelen, existe algum tipo de aparelho que auxilia na massagem? Existe. Existem inúmeros aparelhos. Inclusive, com certeza, quem está assistindo aí já deve ter... alguém já deve ter oferecido algum aparelho que faz milagres. Nenhum aparelho faz milagre, mas são todos muito úteis. Porém, sempre é importante buscar a ajuda do profissional para saber em qual região, como ele deve ser aplicado e também para não piorar nenhuma inflamação que você tenha, algum problema também que possa ter. Então é importante sempre ter toda essa informação sobre o aparelho. É importante a gente saber, porque às vezes a gente acaba comprando até um aparelho caro que não vai resolver o nosso problema, porque sim, a gente evita estar procurando um profissional. E é sempre importante procurar uma pessoa especializada. Sim, felizmente não tem como substituir o profissional, na verdade, né? Então até mesmo para o uso do aparelho tem que estar procurando um profissional para saber onde aquele aparelho, né, pode se encaixar melhor no seu caso, né, ou no caso, assim, existem muitos aparelhos que são para perda de medidas, são aparelhos mais simples, que normalmente é termoterapia e tudo mais, não tem problema. Tem que sempre buscar o auxílio, né, sempre lembrando. Mas também existem aqueles aparelhos que vibram e acabam também prejudicando a musculatura, então é importante sempre buscar essa informação, esse conhecimento. Agora, para encerrar aqui, eu queria que você deixasse uma dica. A dica que eu queria era: o que é que a gente pode fazer para relaxar à noite antes de dormir e a gente ter aquele sono assim mais leve? Nossa, olha, uma dica que eu gosto muito mesmo de fazer é, claro, sempre trabalhar a respiração,
mas ouvir uma música muito relaxante, sabe? Coloca lá no YouTube sons da natureza, existem rés também que acabam equilibrando a frequência do nosso corpo, né? Então, eu sempre busco sons relaxantes, né? Pra conseguir dormir sossegada, tranquila. Acabo dormindo mesmo com a música. E, assim, em questão da massagem em si, dá pra associar também nesse momento, que é bem legal. Eu gosto sempre de fazer massagem nos braços, dar uma relaxada, erguer bem as pernas, fazer drenagem postural, que é muito importante. Erguemos as pernas antes de dormir, muito importante também. Obrigada. Muito obrigada, eu agradeço a oportunidade. Então sigam essas dicas da Suelen, né? Que ela tá dando dicas que são fáceis da gente fazer em casa, que não tem problema nenhum você fazer. E aproveite o sorteio, não deixe de participar desse sorteio. Curta esse vídeo que você está assistindo aqui. Curta também a página, porque se você curtir o vídeo e não curtir a página, aí você não ganha o sorteio, tá? E boa sorte para você e até a próxima quarta que vem.